Boa noite. Meu nome é José Maria Braga, sou diretor da Escola de Música Vila Lobos. Estou aqui com o professor Edilson Leal, grande pianista, e vamos falar sobre o grande maestro Vila Lobos, o nosso, um dos nossos maiores compositores brasileiros. O Vila Lobos, vocês acabaram de ouvir, inclusive, vou pedir para o Edilson apresentar. Edilson, nós ouvimos o quê do... É uma obra do ciclo de cirandinhas. Ele compôs 12 cirandinhas e com temas baseados no folclore, nas músicas folclóricas infantis tradicionais, né? E aí, baseado no tema de Carneirinho e Carneirão. Que é um tema do folclore brasileiro. O Vila Lobos, como eu falei no início, foi um dos nossos maiores compositores. E ele... O grande diferencial do Vila Lobos é ter assumido uma identidade muito particular, né? Ele, em momento nenhum, ele abriu mão das suas convicções, dos seus ideais. Isso desde criança. Vila Lobos foi uma criança muito, muito curiosa. Na infância, ele aprendeu a tocar violão e violoncelo com o pai, que era diretor da Biblioteca do Senado. E sempre incentivou Vila Lobos a estudar música. Vila Lobos era um garoto de um talento excepcional. Tinha muita facilidade. E, como toda criança e da classe média brasileira, teve dificuldades, né? Ele ficou órfão de pai, a família teve dificuldade de se manter, a mãe lavou roupa, né? Foi passadeira, lavou as toalhas da confeitaria Colombo, e passou os guardanapos da Confeitaria Colombo para sustentar a família. Eram 8 irmãos, então a família era enorme. E Vila Lobos, logo cedo, aprendeu a tocar violão e violoncelo. Depois aprendeu a tocar clarineta, tocar saxofone. E, aos 16 anos, ele mudou-se para a casa de uma tia, onde ele aprendeu a tocar piano. Vila Lobos foi um autodidata. Ele aprendeu com o pai, com a tia. A mãe queria que ele fosse médico, mas ele queria saber de música. E, aos 16 anos, ele preferiu morar com essa tia, que lhe ensinava o piano, para poder fugir e se encontrar com os músicos conhecidos como chorões, e que eram meio mal afamados na época. E ele fugia para se encontrar com esses músicos, para ver esses músicos tocar, ali numa casa de música que tinha no centro da cidade do Rio de Janeiro, que se chamava Cavaquinho de Ouro. Então ele ia para lá e ficava vendo esses músicos, tocava violão com eles. E, mais tarde, chegou a se apresentar com esses grupos. E, logo cedo, em 1905, ele fez uma viagem para o Nordeste. E esse contato do Vila Lobos com a cultura popular é muito importante para a formação do caráter dele como o grande compositor que ele viria a se tornar. Né? Ele viajou pelo Nordeste. Em 1907, ele compõe uma peça chamada Cânticos Nordestinos. Cânticos Sertanejos, desculpem, a memória às vezes falha. Cânticos Sertanejos, que ainda não é a cara do Vila Lobos. Né? E ele fica nessa vida de músico, viajando, se apresentando e tocando com músicos populares, dos 18 aos 26 anos. Né? E volta para o Rio de Janeiro em 1913. Em 1913, ele começa, então, a engrossar a sua obra, né? E compõe
várias peças, como o Irapuru, que ele começa a compor em 1917, e várias outras obras. O Irapuru ele viria a terminar em 1934, né? Mas também compõe duas óperas, Aglaia e Elisa, e vai compor uma série de pequenas composições, mas já com uma identidade muito própria, muito influenciado por essas viagens, por esses encontros com a música nordestina, né, com os chorões, enfim. E é de 1920, uma peça muito interessante, que é A Lenda do Caboclo, que eu vou pedir para o Edilson mostrar para a gente. Também é desse período a dança floral, a suíte floral e as danças africanas. Ele compõe em 1917 essas duas peças. Esse já é um momento em que Villa-Lobos começa a assumir a sua identidade, né? Um músico autodidata, ele não teve uma formação acadêmica. Chegou a se inscrever na Escola Nacional de Música, mas
a rigidez era um pouco demais para ele. Ele era muito impetuoso, né? Ele compunha com uma ferocidade e com uma e não obedecia muito às regras composicionais e ele era realmente um experimentador, né? E colocava nas suas obras tudo o que ele ouvia, dos Chorões, da música nordestina, todas as influências que ele tinha e tudo o que ele ouvia estão na obra dele. Eu acho que o grande diferencial desse compositor é ser único, né? É ser diferente. Ele cria essa identidade sendo, como é a palavra, tá me fugindo, não é excêntrico, não chega a ser excêntrico, mas ele é inquieto, ele quer coisas novas, ele quer uma nova sonoridade, ele não compõe segundo a sonoridade europeia a qual a gente está acostumado. Ele é muito criticado nesse primeiro momento com as suas obras, justamente porque ele se contrapõe a tudo isso, né? Então ele sofre muitas críticas e quando chega a semana de 22, ele é convidado para participar da Semana de Arte Moderna de 22. Ele não acredita muito que vá dar em alguma coisa, né? As peças dele são muito criticadas, ele fica chateado com isso, mas ele não liga muito para essa história e vai em frente. Ele é convidado para participar da Semana de 22. Ele não quer ir, inclusive o convite é do Graça Aranha, né? Um escritor Graça Aranha, e ele acha que não vai dar em nada. Mas como o cachê era bom, a grana era boa, ele disse, bom, é uma oportunidade de eu apresentar as minhas músicas lá em São Paulo, para aquela burguesia paulista, que vai ouvir as minhas músicas. E ele acaba indo, né, por insistência do Ronald de Carvalho, que era um outro poeta que escrevia, fazia as letras das canções do Villa-Lobos, e ele acaba indo. E ele participa em 3 dias alternados, na semana de 22, e apresenta 16 composições de sua autoria. Entre elas, acontece um fato muito interessante, que ele, ao ser chamado para subir no palco, ele era um pouquinho... Ele era uma figura meio bonachona, meio gozador também, e ele sobe... Ele tinha problema de gota, ele estava com o dedo machucado e estava com curativo no dedão do pé. Então, ele subiu... ser convidado para subir no palco, ele sobe com o pé num sapato e o pé numa sandália. E é vaiado, né? É vaiado, mas não é vaiado pelas suas músicas. As pessoas acham que ele está fazendo uma provocação. Porque o que é a semana de 22 lá em São Paulo? É justamente uma semana para romper com as amarras da estética europeia. O que se queria era fazer uma arte com características mais nacionais, brasileiras, enfim. Então, o Villa-Lobos vai para a Semana de 22 e apresenta 16 composições suas. Toda a parte de piano da obra de Villa-Lobos é interpretada pela pianista Guiomar Novaes. E entre uma dessas obras está a Valsa Mística, que o Edilson vai apresentar aqui para a gente. Thank you.
Villa-Lobos, na semana de 22, ele praticamente ele toma conta do evento, no que se refere à parte musical. Tanto que o terceiro dia de apresentações da obra da semana de 22, voltada para a música, é dedicada às obras de Villa-Lobos. Então, assim, ele toma conta do evento e sai da semana dessas apresentações já como consagrado como um grande compositor, diferenciado que era. Ao terminar a semana de 22, alguns amigos achavam que ele deveria sair do Brasil e ir para fora. Então, é proposto ao governo brasileiro uma espécie de ajuda para que ele possa ir para Paris para estudar. Villa-Lobos nunca teve uma formação acadêmica, ele sempre foi um autodidata, né? Um pesquisador, um estudioso, né? Por si próprio, ouvindo os outros, aprendendo, né, com os outros. E ele foi, então, para Paris com recursos governamentais. Também um dos Guinle, da família Guinle, né, os milionários Guinle, também ajudaram que ele pudesse ir para Paris. E lá ele ficou aproximadamente um ano. Foi recebido pelos artistas plásticos brasileiros, que apresentaram a sociedade francesa, e ele chegou a apresentar algumas obras suas, mas, nesse momento, Paris estava toda voltada para a música, para os compositores russos, que estavam compondo coisas modernas e com caráter nacionalista. E, por uma questão de recursos, poucos recursos, Villa-Lobos acaba voltando para o Brasil. Ele volta para o Brasil, fica aqui 2 anos e novamente volta para Paris em 23. E lá, então, nessa segunda volta, ele conhece outros artistas. E também era amigo do Arthur Rubinstein, que era um pianista excelente, conhece outros compositores e passa a se apresentar e a reger algumas orquestras na Europa, em outras cidades europeias, e faz grande sucesso. Ele retorna ao Brasil, depois dessa segunda viagem, já em 1930, para fazer um concerto na cidade de São Paulo. E, em São Paulo, ele é um pouco chateado com a atenção que é dada à música brasileira. Ele resolve propor ao governo do Estado um projeto de educação musical. E o governo do Estado de São Paulo, então, compra esse projeto e Villa-Lobos desenvolve o canto orfeônico no Estado de São Paulo e faz umas apresentações corais com 12 mil vozes, com gente de toda a sociedade paulista, de toda classe média, pobre, rico, remediado, e é um sucesso. Ele viaja pelo interior de São Paulo, né, ele passa 2 anos viajando pelo interior de São Paulo, pesquisando, estudando, inclusive dessas viagens que ele visita essas cidades de São Paulo num trenzinho de bitola curta, é que ele tem a inspiração para fazer o Trenzinho do Caipira, que vem a ser um dos movimentos da Baquena número 2. Né? Mas tem uma outra história, essa história do Trenzinho. Ele, quando criança, tinha o apelido de Turru,
Turru, porque ele ouvia o barulho do trem, turru, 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 e ele ficava o apito do trem, né? Turru, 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 e ele ficava imitando o apito do trem, e isso ele levou também, ele colocou na composição do trenzinho caipira. Mas essa experiência em São Paulo deu tão certo que o Anísio Teixeira convidou ele para vir para o Rio de Janeiro. Ele era secretário de Educação no Rio de Janeiro, convida o Villa-Lobos para vir ao Rio de Janeiro e nomeia o Villa-Lobos num cargo, propondo que o Villa-Lobos desenvolva no estado do Rio de Janeiro também um projeto similar ao que ele fez em São Paulo. Então, aqui ele organiza, ele cria o Canto Orfeônico, fazendo apresentações nas escolas, fazendo apresentações nos estádios, inclusive no estádio do Vasco, fazia aquelas apresentações enormes, com grandes conjuntos de vozes cantando e tal. E a intenção era desenvolver o gosto pela música a partir de temas nacionais. Por conta disso, ele vai a um congresso em Praga, representando, para mostrar a sua experiência educacional, é muito bem recebido e volta para o Brasil e, a convite de Getúlio Vargas, né, implanta todo esse projeto educacional e cria a Escola Nacional de Canto Orfeônico, que é justamente para divulgar a música brasileira, a cultura brasileira, o folclore nacional, pesquisar a música, cria o Conservatório Nacional de Canto Orfeônico, que vem dar origem, mais tarde, ao Instituto Villa-Lobos. Talvez daí uma confusão do Instituto Villa-Lobos com a Escola de Música Villa-Lobos, que são duas instituições diferentes. A Escola Nacional de Canto Orfeônico vai dar origem ao Instituto Villa-Lobos do Centro de Letras e Artes da Universidade do Rio de Janeiro, a Unirio, o Instituto Villa-Lobos que existe até hoje, que é a Escola de Música lá da Unirio. Mas, enfim, ele deixa esse legado, né, de questionar que um povo tão musical não tenha nas suas escolas, né, a divulgação da sua cultura através da música. Em seguida, Villa-Lobos, já em 1930, é mais ou menos essa época, ele se encontra no auge da sua criatividade. Né? E daí surgem as séries das famosas baquianas brasileiras, que são nove baquianas. Baquianas porque vem de bar, que era compor ao estilo de bar, mas acrescentar uma característica brasileira. E essa característica era acrescentada através dos ritmos, através do fraseado e da citação do folclore brasileiro, das nossas questões. Então, a Baquianas Brasileiras é uma mistura de uma lembrança europeia, de uma forma de composição à la Bach, com características brasileiras. Né? Nós vamos ouvir aqui um trecho de. Vamos ouvir um trecho ou vamos ouvir qual das baquianas? Das Baquianas, a número 4, é um ciclo de quatro obras para piano, prelúdio, coral, ária e dança do miudinho. Vou tocar a mais famosa, o prelúdio. Prelúdio da Da Baquiana número Baquianas número 4. 4, foi feita uma versão original para piano e depois ele mesmo fez a versão para orquestra. Thank you.
Essas baquianas é uma série de 9 baquianas, e elas não são compostas numa ordem cronológica. Existe muita interrupção, existe um hiato entre elas, até porque, nesse período, Villa-Lobos estava muito envolvido com a questão educacional. Então, ele estava fazendo arranjos de músicas folclóricas, cantigas de roda, justamente para criar um manancial, né, de canções, de músicas que pudessem ser levadas nas escolas, que as crianças pudessem cantar, que os jovens pudessem cantar, que os adolescentes pudessem cantar. Então, Villa-Lobos, ele era um monstro, porque assim, ele compunha ferozmente e muito. São muitas composições de Villa-Lobos, diferente de todos os compositores da sua época, porque ele desenvolve essa personalidade única de não ter medo de ser brasileiro, de apostar na sua cultura, de levar isso a ferro e fogo, estudando, aprendendo. Depois de todo esse período, ele acaba indo para os Estados Unidos. Nos Estados Unidos, ele rege algumas orquestras. Ele e ainda compõe uma série de 12 choros para tudo quanto é tipo de formação. Compõe 12 estudos de violão, que ele faz em homenagem ao André Segovia, que é um grande violonista, e que é uma obra considerada como a inserção do violão, de tirar o violão de uma pseudo-marginalidade da música popular e colocar o violão no pedestal da música erudita. O Villa-Lobos, ele deixa esse legado para a música brasileira, o de trazer o violão antes da bossa nova, que quem vai, né, na música popular a bossa nova valoriza muito o violão, mas o Villa-Lobos, antes da bossa nova, ele alça o violão a um lugar em que o violão nunca esteve. O violão sempre esteve nos bares, né, nas rodas de samba, com os chorões, e o Villa-Lobos vai buscar esse instrumento e dá a esse instrumento uma visibilidade que ele jamais imaginaria que pudesse ter. São 12 estudos dificílimos de tocar, mas são incríveis. Em 1958, Villa-Lobos tem uma relação com o cinema. Aliás, ele já tinha tido uma relação com o cinema antes, em 1933, com Humberto Mauro, um dos grandes cineastas brasileiros, e o Villa-Lobos faz a trilha sonora do Descobrimento do Brasil, que é uma obra cinematográfica encomendada pelo Instituto do Cacau, da Bahia. E, é claro, propaganda de governo, mas ali está a música de Villa-Lobos, já potentosa e maravilhosa, com toda a força e a pujança da sua personalidade. Ele é convidado, em 1958, pela Metro-Goldwyn-Mayer a fazer a trilha sonora de um filme chamado The Green Mansions, que aqui no Brasil recebeu a tradução de A Flor que Não Morreu. O filme não fez muito sucesso, mas a música de Villa-Lobos é espetacular. E ele brigou com o responsável pela sincronização da música no filme,
porque ele não gostou da sincronização e ele resolveu mexer. Brigou com a Metro Golden Mayer e, dessa briga, a Metro acabou financiando a gravação dessa trilha, que recebeu o nome de Floresta do Amazonas, que é uma obra-prima, é espetacular, uma das grandes obras de Villa-Lobos, entre tantas outras obras. Ele é convidado para voltar ao Rio de Janeiro, em 1959, para o aniversário do Teatro Municipal. E ele volta, e ele já volta para o Brasil doente. E ele vem a falecer, em 1959, de um câncer. E, enfim, o Brasil perde um dos seus maiores compositores. O grande legado que o Villa-Lobos deixa para a música brasileira é a própria música. Ninguém compôs como Villa-Lobos. Talvez ele tenha aberto a porta da coragem de se assumir, né? Assumir a sua cultura, assumir a sua linguagem, assumir o seu idioma. Villa-Lobos compôs de tudo quanto é maneira, com a força que ele caracterizava. Mais tarde, o Cinema Novo vai acabar fazendo uma homenagem sem querer ao Villa-Lobos, porque o pessoal do Cinema Novo não gostava muito do Villa-Lobos por causa das relações que ele teve com o Estado Novo de Getúlio Vargas. Então, o Cinema Novo era todo, o pessoal era todo de esquerda, mas eles foram encontrar na música de Villa-Lobos o que o Cinema Novo ainda não tinha encontrado, que era a identidade que eles queriam, de um cinema nacional, de um cinema com uma linguagem popular e que transmitisse um recado para... que transmitisse a mensagem para a população. A música de Villa-Lobos fazia isso. E o Glauber Rocha vai usar isso em dois filmes seus, Deus e o Diabo na Terra do Sol e Terra em Transe. E outros também vão usar a música de Villa-Lobos, porque Villa-Lobos traz a essência do Brasil, traz a identidade das nossas florestas, do nosso Nordeste, do nosso idioma, da nossa maneira de ser. E eu queria encerrar pedindo para o Edilson tocar talvez mais uma das nossas peças infantis do Villa-Lobos. Uma versão cirandinha, Nesta Rua Tem um Bosque. É isso. Folclore brasileiro na música de Villa-Lobos, a música urbana na música de Villa-Lobos, o Brasil na música de Villa-Lobos. Thank you.